Fala galera, hoje o vídeo aqui com vocês é sobre esse reloginho aqui, ó, top de linha. Pra quem gosta, fica aí que eu vou mostrar um pouquinho mais dele. Havia dito, é um reloginho bem bonito, bem prático. Ó, aqui atrás a parte das configurações dele. Aqui hora, aqui ó, o horário do alarme que a gente vai querer. Aqui o mês, a data e aqui a temperatura. No caso, pra mexer nele é bem fácil, igual eu falei aqui nos botãozinhos de trás aqui. O jeito é ir mexendo mesmo, fuçando, mas aí logo você pega o jeito. Ele usa bateria, é aquelas pilhas palito, as pequenininhas, ó. Ela AAA. Usa 3 dessa pilha aqui. Então é isso aí, reloginho chique demais.